tarde aqui de 35 minutos. E aí, meu povo, bom dia, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vlog no meu canal. São 7h23 da manhã, agora. Já fiz meu cardiozinho de jejum. Eu tô tentando me acostumar a voltar, na verdade, a fazer cardio de jejum. Eu gosto muito e agora eu comprei essa bike aqui pra casa. Na verdade, eu comprei ela faz 2 meses. Só que como eu fiz minha cirurgia, eu não tinha usado ainda. Eu tô aproveitando porque é muito mais fácil, né? Você acorda, literalmente, eu botei meu chinelo, eu tô de chinelo, e aí fiz a cardio. Antes eu fazia isso, eu tinha que ir pra academia, daí eu fazia cardio lá, porque não dava sempre fazer na rua, né? Mas eu costumo fazer isso mais, assim, perto do verão. Ai, por quê, Carol? Porque seca mais? Não, porque eu tenho mais energia pra acordar do que no inverno, que tá tipo 2 graus. O cardio de jejum, ele não é melhor, pior que o outro, é exatamente a mesma coisa, ele não vai secar mais, nem nada do tipo. É só porque eu realmente gosto e eu prefiro já matar o meu cardio logo de manhã pra depois, hoje, por exemplo, eu vou treinar a perna. Tô treinando só a perna, né? Ainda não tô liberada pra treinar braço. Enfim, eu vou treinar a perna e depois do treino eu não preciso fazer cardio. Porque às vezes eu tô super cansada porque meus treinos demoram muito, demoram 1h30, 2 horas. E aí depois eu vou ter que fazer mais cardio. Aí pra dar uma otimizada no tempo, a gente usa a bikezinha aqui. Nosso desafio 21 dias, que pra quem não tá situado, eu tô fazendo um desafio de 21 dias com os meus seguidores pra retomar o foco. Eu tenho peitos, arrumei meus peitos, tal, fiz uma massa pixia com prótese, vou deixar nos cards os vídeos relacionados à cirurgia. Voltei a treinar e quando eu voltei a treinar, eu tava assim, com um percentual de gordura claramente maior, muito, muito, muito retida, porque eu tinha saído recentemente de um bulking. E aí eu falei assim, e se a gente fizesse um desafio? Mas não um desafio qualquer, porque o que eu fiz? Eu peguei, eu vou até mostrar pra vocês aqui. Eu criei aulas para as meninas ensinando o básico, assim, o básico do básico do básico que eu queria saber quando eu comecei. Então, como calcular as calorias, o que é densidade calórica, macros, explicando sobre carboidrato, proteína, gordura, recomendações de pré-treino, pós-treino, tudo, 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 assim, que você precisa saber no seu início, eu coloquei nas aulas, além de materiais extras, né? Então, a gente tem várias fichas de treino, a gente tem ficha de treino de abdominal, para iniciante, para intermediário, masculino. Tem e-book de receitas, tem 45 receitas com macros, tem cardápios, tem absolutamente tudo. E elas têm acesso aos meus close friends no Instagram. E a gente tem um grupo também aqui no WhatsApp que a gente conversa sempre. Inclusive, olha lá, já estão mandando mensagem aqui, ó. Já estão mandando mensagem. E esse desafio tá sendo muito legal. Além das meninas que estão participando, eu também tô sendo muito, muito, muito motivada, sabe? Então tem coisas que, por exemplo, água, que pra mim é um calcanhar de Aquiles, assim, eu esqueço de tomar água às vezes. Eu tô conseguindo bater certinho o meu cardio, não estou pulando, estou sendo adultinha, né? Inclusive fiz um vídeo hoje falando sobre ser adultinha e pular cardio. Postei um vídeo aqui também sobre a vida não ser um morango. Deixa todos nos cards os vídeos que eu for falando sobre. E tá me motivando bastante, o meu corpo já deu uma mudada, assim. E até queria falar com vocês sobre essa mudança. Vou colocar até um spoilerzinho aqui, um antes e depois. O antes, ele é quando eu voltei a treinar. Então não foi assim logo depois da cirurgia, foi quando eu voltei a treinar. E o segundo foi tirado semana passada. Então deve ter uns 10 dias entre as fotos. Não foi necessariamente no início do desafio, aquela primeira foto. Deve ser uns 10 dias, assim. E o meu corpo já mudou muito. Assim. Até o Thales, que é maluco, falou, tipo, Carol, teu corpo já mudou muito, já limpou muito, já tá bem menos retido. E eu... Óbvio, né, gente? Fazer um negocinho certo, porque, querendo ou não, quando eu tava operada, também assim, eu tava seguindo a dieta, mas, sabe, tava na casa dos meus pais, tava comendo e fez parte, gente, faz parte, faz parte. Mas agora a gente tá 100% no foco e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês como que tá sendo por dentro do desafio. Ele é um desafio pago, tá? Foi R$49,90, mas assim, as meninas vão ter acesso por 60 dias, todos os PDFs são pra elas, assim, pra sempre. Vou mostrar pra vocês como é que tá sendo um pouquinho aqui, ó. Esse aqui é o dashboard que as meninas têm acesso, tá vendo? Aí, na verdade, começa bem antes aqui. Tem a introdução, tem aula sobre calorias, macros, recomendações, performance e os materiais extras. Aqui é a introdução, como que vai funcionar, calorias, tudo sobre os macros, como dividir, as recomendações. Inclusive, tem as aulas sobre refeição livre, como ler tabelas nutricionais. E aqui, sobre suplementos. E eu expliquei como que vocês podem realmente escolher um whey protein. Porque tem muitos wheys no mercado que não são wheys, tá? Eles se passam por wheys, mas não são. E aqui eu ensinei como que vocês acham. E os materiais extras, que são muitos. Tem o e-book, a lista de substituição,
Os cardápios, ó. Todos os cardápios aqui, 2.000, 1.800 calorias, tem vários aqui. A gente tem também cardápios para vegetarianos, tá? Coloquei aqui cardápio para vegetarianos. Os treinos, tem vários treinos também, com foco em glúteo, quadríceps. E os treinos de abdominal, que eu incluí ontem, inclusive, de avançado, iniciante e intermediário. Inclusive, gente, eu tô com uma meta agora, eu e a Mariana, que é minha amiga, que a gente vai ficar tanguda. Que a gente vai ficar com o abdômen, assim, marcadinho, sequinho, porque a gente tá numa fase agora de secar, e a gente tá, assim, as duas se motivando muito pra essa parte. Então, ela me mandou ontem vários treinos, assim, eu vou usar alguns aqui do desafio. E assim que eu poder treinar braço, né, que eu não posso treinar superiores, mais pesado, que daí eu posso pegar peso pra fazer os abdominais, já acho que semana que vem ou na próxima eu tô liberada pra treinar braço. E aí a gente vai com tudo. Aí eu tô bem animada pra trazer mais conteúdos pra vocês. Inclusive com a Ana, né? Que foi a treinadora que eu trouxe na semana passada. Um treino com ela de voltando a treinar, né? Ela vai aparecer muito, muito mais aqui no canal. Fiquem espertos porque a gente vai ter muito treino aqui. Olha que lindo o almocinho de hoje. Que tem arroz, legumes que eu fiz. É, só legumes que eu fiz, né? O resto é tudo da marmita, da marmitaria. Isso aqui é um frango. E eu não sei que molho é esse em cima. Mas enfim, tá tudo pesadinho, de acordo com a minha dieta, pra gente seguir no desafio. A gente troquei de roupa, coloquei já a roupinha que eu vou pro meu treino. Esse short aqui é da Gymshark, aqui, sutiã cirúrgico. E o blusão, obviamente, da Growth. Aí eu tô com a meia, mas eu vou trocar o chinelinho também da Growth, mas eu vou botar um tênisito, vou sair. Eu tô indo agora pra semana acadêmica da Federal. Ai, Carol, você estuda na Federal? Não, já estudei, eu fiz EDM, pra quem não sabe. Já fiz administração, fiz 2 anos lá, não concluí. Mas eu tô indo pra semana acadêmica de nutrição, depois que eu fui pra nutrição, eu fiz 2 anos na PUC. Aí saí e fui pro EAD esse ano. Também vai estar nos cards do vídeo sobre. E eu tô indo porque é semana acadêmica da horas extras, né? E aí a Maju, que é minha amiga, estuda na Federal, ela me chamou pra ir. Aí eu falei, ah, por que não, né? Preciso de horas extras pra me formar, então estou indo pra isso. Daí vou passar a tarde toda lá e depois a gente vai treinar. Gente, acabei de sair aqui da Federal e são 4 horas agora, na verdade. Eu vou comer meu pré-treino enquanto eu dirijo até a academia. E vou mostrar o meu pré-treino aqui pra vocês. Eu tô com medo que a bateria dessa câmera acabe. Preciso comprar uma extra, mas até agora não comprei. Ó, trouxe na minha térmicazinha. Essa aqui é da GoCase. Tudo meu da GoCase, gente. Bolsa, capinha, enfim. E aqui, eu não quero julgamentos com o meu pré-treino, tá? Ó. Tem creme de ricota com banana. Por que com banana? Porque meu pré-treino é pão, queijo minas ou creme de ricota. E uma fruta. No caso, é a banana. Eu podia trazer a fruta separada. Aí eu fui a banana aqui dentro. Ficou gostoso. Não julguem antes de provar. E eu vou tomar um energético. Um monsterzinho. E eu enfiei uma banana dentro do meu pão. Eu não quero julgamentos com a banana dentro do meu pão. Fica gostoso. E eu juro que fica gostoso. É isso, gente. Nos vemos na academia. I have a dream. That's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want. So I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning. And this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream. Live it right, that's the thing. Every night, got a team. I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, this a dream. And I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I'll get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay. E aí, gente, cheguei do treino. Jantei, tava morrendo de fome. Tomei um banho. E agora eu vou fazer minha ceia. Que se você já me acompanha aqui, ou me acompanha no Insta, vou deixar meu arroba aqui do lado. Vocês já viram todas as vezes, porque eu como todos os dias a mesma coisa. Independentemente de fase de cutting, bulking, enfim. É sempre a minha gororó proteica. A única coisa que muda quando você tem fase de ganho, fase de emagrecimento, é quantidade, né? No caso, no meu caso, pelo menos. Então, aqui, eu tenho 15 gramas de aveia. É triste fazer com 15 gramas de aveia? É, porque eu fazia com 60. Mas, temos a gororoba, que é aveia, whey de chocolate milkshake, iogurte, e a banana aqui. E, por cima, eu vou colocar a parmelinha da Growth. Eu sou completamente apaixonada dessa aqui, que é a de chocolate branco. Eu gosto muito da de cookies também. E ela vem 500 gramas e é tipo R$25. É muito barato. E a gente tem cupom na Growth, cupom Carol Ferraz, assim, ó. De blusa da Growth, whey da Growth, galão da Growth, é tudo da Growth. Daqui a pouco, se a Growth começar a fazer comida, tipo mercado, vou pedir da Growth também, não quero mais nem mais mercado. Ah, foi. E é isso, agora eu vou comer minha ceia e dormir, esperando ansiosamente o dia que eu possa voltar a treinar superiores e gravar pra vocês. Beijo!